avançadas da LG. A primeira, aquela que é para quem não quer investir tão pesado, é a Nano 75. Ela traz um painel LCD atualizado com a tecnologia de nanopontos para oferecer maior gama de cores, mas no resto ela se mantém no básico, para o preço ficar acessível. Será que essa combinação faz sentido? É o que eu vou tentar te falar no vídeo de hoje, porque eu vou passar pelos principais pontos fortes e fracos e, claro, tentar te responder. Se você se interessar por esse modelo, vão ter links na descrição junto do comparador Escolha Segura, nosso plugin de Android e, claro, extensão de Google Chrome, Firefox e Edge para o seu computador, que te ajuda a pagar mais barato. Tá tudo aqui embaixo e bora falar de Nano 75. Para começar, por se tratar de uma TV simples, a Nano 75 ela não aposta em nada na parte externa. A TV segue com um design bem parecido com os modelos do ano anterior ou da linha anterior. Ela não é grossa, mas também não é fina, que nem outras concorrentes. Ela é bonita, fica bem na mesa e isso é o que importa. Como esse é um modelo um pouco acima do mais de entrada, um ponto que eu gosto é o fato dela passar por uma variedade grande de tamanhos, indo de 50 até 86 polegadas. A maior até que tem uns diferenciais, mas no geral ela vai ficando muito cara. E a gente recomenda mesmo é parar em 50 polegadas. Afinal, essa é a mais adaptada para as capacidades desse modelo. E eu já falo mais sobre isso. Na parte de conexões, ela traz três entradas HDMI, todas 2.0 e duas portas USB. É uma quantidade legal que você pode usar para ligar o decodificador, o console e ainda deixar uma de sobra para quem sabe o notebook. Só ficou de fora a entrada componente, que parece que vai sumir totalmente em breve. Várias TVs vieram sem ela esse ano, mas pelo menos dá para usar um adaptador caso você tenha algum equipamento antigo que ainda precise dessa conexão. E um dos primeiros benefícios a chegar na linha NanoCell é o controle. A Nano 75 ela já vem com a Smart Magic, que é o controle da LG com ponteiro e que facilita um monte de coisa. Esse ano ele ficou ainda mais preciso, ainda bem, mais fácil de usar para navegar e, olha, até vale testar agora se você não gostou da versão anterior, porque realmente deu um salto aí legal. O que pode ser um pouco problemático é que alguns aplicativos não parecem funcionar muito bem com ele, principalmente os menus, ao qual você não consegue interagir perfeitamente. Foram raras as vezes em que isso aconteceu, então assim, não é um grande problema, tá? Eu só precisei comentar porque apareceu uma vez ou outra. O resto do controle tem uma cara mais antiga, com vários botões. Ele é cheio de números, indo na contramão da tendência minimalista dos dias de hoje. Eu particularmente não gostava no começo, mas dá pra transformar os números em atalhos, dando utilidade para a maioria dos botões extras. Agora eu até prefiro assim, pois fica mais rápido para trocar de um aplicativo para outro, fora que tem um botão para ir direto para as configurações, algo que faz falta no controle da Samsung. Para o corpo então, a LG não fez grandes mudanças, não mexeu no time que estava ganhando e trouxe melhoras para o controle, isso é legal. Onde a marca mudou mesmo foi na sua interface, agora o Web 6.0 está com uma cara mais simples, numa atualização que focou bastante em usabilidade e clareza de informações. No geral, deu certo. Antes, os menus eram bem completos, mas nem sempre era óbvio onde cada opção ficava. Agora você bate o olho e já sabe o que esperar, sem contar que eles ficaram menores, ocupando bem menos espaço da tela. Apesar de ter muita informação na tela, eu acho que esse sistema ficou mais moderno, mais completo e, claro, agora com todos os assistentes de voz. Ela ainda ganhou uma nova função, que é o otimizador de jogos. Nesse menu, você encontra todas as opções relevantes para quem joga com a TV. E o legal é que ele chegou para toda a linha, desde as mais baratas até as OLED. Isso significa que essa função não é tão útil assim nessas TVs com telas de 60 Hz. E ela não vem completa, tá? Faltam outras funções como o G-Sync, mas pelo menos você já consegue ajustar as imagens sem precisar mexer nas configurações de outros presets, tipo, sei lá, se tá no Netflix com o modo jogo. Ah, dá pra mexer muito melhor por aqui. O único ponto da nova interface que eu não gostei foram as mudanças na tela inicial. Eu já reclamei dela em outros vídeos da marca, mas assim, basicamente ficou muito poluído, na contramão do que a gente viu no resto da atualização. Tem vários espaços mal utilizados, um monte de marketing para aplicativo que eu não quero usar, e agora ela exige mais cliques para eu mudar de aplicativo, que eu considero a sua função principal.
Tem os gadgets, tudo mais, você consegue ver temperatura, data, mas assim, eu achei um pouco desnecessário, é muita coisa de uma vez só, tá? E parece até que a TV, na hora que você bota na home, ela fica um pouquinho mais lenta. Vai ter gente que vai gostar, vai ter gente que não vai gostar, eu particularmente acho que tem mais coisa na tela, eu consigo chegar até lá, os atalhos funcionam, mas que não é bonito, não é bonito, tá bom? Minha opinião. Só que, apesar desse sistema ter chegado para todo mundo, uma exclusividade da linha NanoCell é a camada de nanopartículas, que melhora bastante a qualidade da imagem quando comparada com TVs mais baratas. Essa camada, ela funciona exatamente como o nome sugere. Ela possui partículas de alguns nanômetros que filtram a luz para chegar num tom mais realista e vivo, expandindo a gama de cores da TV. A Nano 75 ela é a NanoCell mais barata, então ela não tem a maior abrangência de todas, mas ela já dá um salto grande quando comparada com uma UP7550 ou até mesmo uma 8000 da Samsung. Pelas nossas medições, a cobertura é em torno de 10% maior, chegando a quase 90% do espectro DCI-P3, que é o padrão de Hollywood. Na comparação com a imagem da Q60A, ela também leva a melhor, pois a cobertura é quase a mesma, só que lá os tons ficaram um pouco mais puxados para o verde. Esse é um problema que a gente não conseguiu resolver e que achamos que é do modelo que nós testamos, tá? Mas no geral elas vão ficar ali bem parelhas. O ponto interessante é que a Nano 75 é mais barata que a Q60A, então ela é um custo-benefício melhor. Só que daí tem um ponto negativo, que é o contraste. A Nano 75 ela tem um painel IPS, que naturalmente tem menos contraste. E a camada NanoCell ela até ajuda a diminuir um pouco essa desvantagem. Então assim, num filme muito escuro, você ainda consegue distinguir os detalhes e ver as cores. Mas ainda é aparente a falta de tons mais escuros, com os pretos levemente azulados. É um problema que vai ficar muito mais evidente numa sala escura, e que se a gente for lá e puxar a comparação com a Samsung de novo, deixa esse modelo aqui um pouco para trás da Q60A, mas é só nessa situação de contraste. A gente tem que lembrar também que os ângulos de visão dos painéis VA utilizados pela Samsung são bem baixos. Cada tipo de painel tem a sua utilidade. E a Nano 75 ela vai trazer uma experiência melhor para quem assiste TV numa sala iluminada, para assistir em grupo ou até mesmo para deitar ali no canto do sofá, enquanto que um modelo com painel VA é melhor numa sala escura, com todo mundo assistindo ela de frente. Fora isso, tem outros pontos que permeiam todas as TVs mais baratas. A frequência do painel é de 60 Hz e a interpolação de movimentos fica um pouco evidente. Você repara que a TV ela está colocando muito pós-processamento na imagem, e algumas pessoas podem estranhar. Dá para desligar essa função. E no geral a gente recomenda mesmo tentar deixar a imagem mais crua possível nessas TVs mais baratas. A regra de ouro é que se você está percebendo algo errado que te incomoda, desligar é a melhor opção. Ou então dá para comprar uma TV topo de linha, mas aí a brincadeira vai sair bem mais cara. No quesito imagem é basicamente isso. Tirando a camada especial que aumenta as cores, o resto é igual numa TV de entrada. O som é outra característica que também fica igual. A Nano 75 ela tem dois falantes de 10 watts, totalizando 20 watts RMS. Tem uma novidade agora que até que é interessante, é usar o som Bluetooth mais o som da TV ao mesmo tempo. Isso é um benefício legal se você tem uma caixinha de som Bluetooth, por exemplo, dá para aumentar o som da TV. Mas dependendo de qual caixinha você está utilizando, não tem tanto benefício a mais assim. É legal por abrir um leque. Se você já gastou com uma caixa grande, uma caixa legal, joia. Se a sua também é pequenininha que você economizou, menos joia. Para aqueles que querem o que a Nano 75 entrega, mas 120 Hz de tela para jogar, daí tem que pegar a Nano 85, que faz esse upgrade. Quando comparada com a 8000 da Samsung, para citar uma concorrente, essa LG aqui ela fica na frente pela cor. Pode até valer mais a pena, agora que a diferença entre elas é de apenas 200 reais. Mas claro, desde que o contraste um pouco mais baixo não te prejudique muito. Tudo depende da situação da sua casa. Já quando comparado com a Q60A, que é a TV mais equivalente à Nano 75, a comparação nem vale a pena, pois ela tá muito mais cara do que a LG. Então assim, essa Nano 75 aqui tá bem interessante, muito mais interessante que a UP7500, que anda tendo alguns probleminhas com retenção de imagem. No fim, a gente recomenda a Nano 75.
ela impressionou a gente depois de uma experiência mais ou menos com a UP7500. Mas as cores e o sistema e tudo mais funcionaram bem por aqui e pelo preço que ela tá. Então, se você gosta de LG, se você está procurando uma TV com bons ângulos de visão, essa pode ser uma opção legal. Agora, se você ainda está na dúvida, não esquece dos guias que a gente tem aqui embaixo, dos comparativos e, claro, dos links que também estão disponíveis aqui. Se você gostou, eu espero vocês no próximo vídeo. E não esquece de se inscrever por aqui para receber mais vídeos como esse de guia de compra e tecnologia. Até mais!